Quando Bo Hanson ouviu a voz de Lena no salão, algo que ele pensava estar morto dentro dele despertou. O que aconteceu naquela noite mudou 2 vidas para sempre. Esta história de redenção e amor verdadeiro vai te deixar sem palavras. Mas antes de descobrir, me conta aqui nos comentários, de que cidade você está assistindo esse vídeo. E se ainda não é inscrito no canal, clica no botão vermelho aqui embaixo e ativa o sininho para não perder histórias emocionantes como essa. Agora prepare-se para conhecer Lena e Bo. A noite que mudou tudo. O problema começou em uma noite em que o vento carregava mais do que poeira. Carregava um aviso. Deslizou pelas ruas quebradas de Redemption, Nevada, sussurrando uma verdade que a cidade havia tentado ignorar. Algo estava prestes a se romper, e começaria dentro do salão Silver Queen. Lena subiu no pequeno palco, a luz suave da lanterna capturando o formato cansado de seu rosto. Ela parecia uma mulher feita de fumaça e tristeza. Homens a encararam no momento em que abriu a boca para cantar. Sua voz não era doce, mas era real. Era áspera, rachada, dolorida, como uma ferida que nunca sarou. Todo homem naquela sala escutou porque sua dor combinava com a deles. Mas nenhum deles havia. Não de verdade. No andar de cima, o minúsculo quarto de sótão onde vivia não era mais que uma gaiola. Roy Manson era dono do salão, e era dono dela também. Ele lembrava disso a ela todos os dias. 5 anos atrás, a tinha encontrado morrendo de fome em Cheyenne. E nunca a deixou esquecer a dívida que ele decidiu que ela devia. Seu vestido, seu quarto, até a comida que comia. Tudo pertencia a ele. Naquela noite, ela cantou com os olhos fixos em um ponto acima das cabeças dos homens. Era a única maneira de sobreviver aos seus olhares famintos. Quando sua canção terminou, ela escapou para os fundos e subiu as escadas estreitas em direção ao seu quarto. Lavou a tinta de seu rosto e encarou os hematomas pálidos ao redor de sua clavícula no espelho rachado. Houve uma vez uma garota que usava luvas de seda e tocava piano em salas brilhantes cheias de rosas. Aquela garota se foi. Lá embaixo, um novo homem entrou no salão. Bo Hanson se movia como alguém que o mundo havia machucado muitas vezes. Era de ombros largos, pele queimada de sol e silencioso. Seus olhos pareciam ter visto uma perda a mais. Tinha vindo vender o último gado de seu irmão e deixar a cidade na manhã seguinte. Queria apenas uma coisa, e uma garrafa forte o suficiente para jogá-lo em sono sem sonhos. Mas quando Lena voltou ao palco, sua voz puxou algo dentro dele que pensava estar morto há muito tempo. Bo tentou ignorar. Bebeu. Ficou sozinho. Mas então um vaqueiro bêbado agarrou o pulso de uma jovem garçonete chamada Millie. Lena parou sua canção e disse a ele para soltar a garota. O herói improvável. O homem zombou e a ameaçou. A sala ficou silenciosa. Seus olhos nunca vacilaram. Finalmente, o homem soltou Millie, mas o momento crepitava com perigo. Bo viu tudo. Viu o medo escondido atrás do rosto calmo de Lena. Viu sua mão tremendo quando deixou o palco. Não sabia por que isso importava para ele, mas importava. Saiu para respirar. O ar estava espesso de poeira. Foi quando ouviu a voz de Manson atrás do salão, baixa e cruel. Então um estalo afiado ecoou pelo beco, o som de um tapa. Bo não pensou. Virou a esquina e encontrou Manson segurando Lena contra a parede, sua bochecha florescendo com um hematoma escuro. Seus olhos estavam cheios de fogo e dor. Tire suas mãos dela, Bo disse. Manson sorriu com escárnio e chamou seu capanga. Cole, um homem massivo 2 vezes o tamanho de Bo, deu um passo à frente das sombras. A luta foi brutal e rápida. Os punhos de Bo encontraram a mandíbula de Cole. Os socos de Cole bateram nas costelas e rosto de Bo. Eles se chocaram contra barris, o som sacudindo o beco. Bo lutou como um homem que havia perdido demais e se recusava a perder mais uma coisa naquela noite. No final, Cole estava no chão gemendo,
e Bo estava de joelhos, sangrando e mal conseguindo ficar de pé. Lena se aproximou dele lentamente, suas bochechas inchadas, seus olhos examinando cada machucado em seu rosto. Sua voz era silenciosa. Você está quebrado? Ainda não, ele sussurrou roucamente. Ela o ajudou a se levantar e o guiou por uma porta lateral para um pequeno depósito iluminado por uma única lanterna. Ela limpou seus nós dos dedos rachados com uísque. Suas mãos tremeram no início, depois ficaram firmes. A luz da lanterna suavizou as linhas duras de seu rosto. Ele a observou, vendo não uma cantora, não uma garota de salão, mas uma mulher feita de coragem e dor. Suas mãos se tocaram. A dele era áspera e cicatrizada. A dela era pálida e gentil. Enviou um choque através de ambos. Você não é como eles, ela sussurrou. Ele afastou a mão, avisando a ela e a si mesmo para não ver mais nada nele. Mas lá fora, trovões rolaram pelo céu, uma promessa da tempestade vindo para ambos. Nenhum falou em voz alta, mas ambos sentiram. Algo havia mudado, e não havia volta. Na manhã seguinte, Redemption parecia lavada e ferida da tempestade noturna. Conexão silenciosa. Bo planejava partir ao amanhecer, mas quando saiu para a rua silenciosa, Lena estava descalça do lado de fora do salão, sua saia encharcada de orvalho, seu rosto machucado e cansado. Ela parecia alguém que havia ficado sem lugares para se esconder. Bo deveria ter continuado andando, mas não o fez. Há café no hotel, ele disse. Está quente. Ela não falou. Apenas assentiu. Beberam em silêncio, parados lado a lado. Duas pessoas com almas cheias de cicatrizes. Então caminharam além da beira da cidade em direção a um leito de riacho seco. Ali, Lena finalmente falou de sua vida antiga. De luvas de seda, um piano de jacarandá, uma casa cheia de luz e um erro que havia arruinado tudo. Falou do homem que a comprou, do medo, da vergonha, dos anos perdidos. Bo escutou sem interromper, deixando suas palavras preencherem o espaço vazio entre eles. Ela não precisava de respostas. Precisava de alguém para ouvi-la. Pela primeira vez em anos, ela não estava sozinha. E ele também não. Longe dali, o problema já estava se movendo em direção a eles. Problema que não deixaria nenhum deles escapar do passado. Lena e Bo caminharam de volta para Redemption com o sol da manhã nascendo atrás deles. Algo havia mudado entre eles. Um fio silencioso puxando seus pedaços quebrados para mais perto. Mas a cidade viu também. E a cidade tinha olhos afiados. Dois vaqueiros fora do cartório encararam Lena quando ela passou. Um cuspiu tabaco perto de seus pés descalços e zombou. Bem, olha isso. O passarinho cantor de Manson andando por aí como uma esposa agora. Lena estremeceu, seus ombros ficaram tensos, seu rosto empalideceu. Bo parou atrás dela, sua mandíbula apertando, raiva se enrolando quente dentro dele. Virou-se para os homens. Vocês têm algo que querem me dizer? Ele perguntou calmamente. O sorriso desapareceu. Os vaqueiros recuaram. O rosto machucado de Bo, seus nós dos dedos enfaixados e o olhar frio em seus olhos disseram o suficiente. Ele seguiu Lena. Ela estava perto do salão, tremendo de costas para ele. Lena, ele disse suavemente. Apenas vá, ela sussurrou. Monte seu cavalo e vá embora antes que este lugar te coma também. Ela foi embora. Bo olhou para ela, dividido. Foi à cavalariça e selou o duque. Planejava cavalgar para longe. Planejava esquecê-la. Presos pelo destino. Mas o destino tinha outros planos. Duque havia perdido uma ferradura. A carroça que planejava usar em vez disso havia sido cortada com um machado. Cortes frescos. Limpos. Deliberados. Manson. Ele não queria Bo morto. Ainda não. Queria-o preso. Queria-o punido por tocar o que ele acreditava ser seu.
Bo tentou consertar a carroça até suas mãos tremerem de exaustão. Podia sentir os olhos da cidade sobre ele, julgando, zombando. Quando a noite caiu, foi ao salão. Não por companhia. Precisava do entorpecimento do uísque. Lena estava no palco novamente, mas estava diferente. Selvagem, frenética, cantando as canções altas e vulgares que os bêbados exigiam. Seu sorriso era largo e vazio. Seus olhos eram vidro. Ela estava se quebrando. Depois de seu show, bebeu demais, empurrou a mão de Manson e cambaleou para a rua. Alguns minutos depois, Bo seguiu. Encontrou-a na cavalariça, parada no escuro entre as baías dos cavalos, uma garrafa de uísque meio vazia pendurada de sua mão. Ela olhou para ele e sorriu um sorriso lento e perigoso. Bem, olha o herói, ela sussurrou. Veio me salvar de novo? Lena, não, ele disse. Você deveria subir. Estou cansada de lá de cima, ela disse. Estou cansada de tudo. Ela se aproximou. Seus dedos tocaram sua bochecha, traçando o hematoma que Cole havia deixado. Pela primeira vez desde que sua esposa morreu, Bo sentiu algo acender sob sua pele. Medo, saudade e uma atração que não sabia como parar. Ele fez isso com você, ela sussurrou. Por minha causa. Então ela o beijou. Não foi doce. Não foi cuidadoso. Foi desesperado e cheio de dor. Seu corpo pressionou contra o dele como se estivesse tentando escalar dentro de sua pele apenas para sentir algo real. Sua respiração prendeu. Suas mãos tremeram. Sua mente gritou para se afastar, mas seu coração, a parte que havia enterrado com sua esposa, tremeu acordado. Ela se afastou e pressionou a mão dele em seu peito logo abaixo da garganta, onde seu batimento cardíaco pulsava como um pássaro aterrorizado. Ninguém nunca me beijou aí, ela sussurrou, voz quebrando. A palavra o estilhaçou. Ele arrancou a mão, sobrecarregado. Não rejeitando-a, mas se afogando em muita emoção, muita memória, muita tristeza. Lena não entendeu. Seu rosto se contorceu com humilhação crua. Fuga desesperada. Você é igual ao resto deles, ela engasgou antes de empurrá-lo e tropeçar na noite. Bo ficou sozinho, tremendo tão forte que mal conseguia respirar. Mas Lena não havia terminado de sofrer. Mais tarde, depois que o salão esvaziou, Cole subiu as escadas para seu sótão. Chutou a porta. Seu aperto em seu braço deixou hematomas em forma de dedos. Ia arrastá-la para Manson. Ela gritou e lutou, mas era pequena demais contra sua força massiva. Então uma voz cortou o corredor escuro. Solte-a. Bo estava na base das escadas, um pedaço de carroça quebrada na mão. Cole investiu. Bo desviou no último segundo e bateu a viga de madeira no joelho de Cole. O osso rachou. Cole desabou, gritando. Bo não hesitou. Agarrou a bolsa de couro de Lena, pegou sua mão e a puxou pela porta dos fundos do salão. Estamos indo embora, ele disse. Agora. Ela não lutou contra ele. Não falou. Apenas segurou. O cavalo de Bo estava selado e esperando. Ele a ergueu atrás dele e cavalgou para a noite, deixando Redemption e a raiva de Manson para trás. Cavalgaram até o amanhecer, subindo para o país alto, para um prado escondido com uma velha cabana que parecia abandonada e quebrada. O passado de Bo vivia ali. Sua tristeza vivia ali. Mas naquela noite salvaria eles. Ele construiu uma fogueira. Lena sentou na poeira, encarando as paredes arruinadas. Não se sentia segura, mas se sentia livre. E liberdade, mesmo liberdade quebrada, era algo que nunca havia conhecido. Pela primeira vez desde que fugiu para o oeste, não pertencia a lugar nenhum. Mas estava com alguém que não queria possuí-la. E para Bo, isso era suficiente para continuar respirando. A luz da manhã rastejou lentamente sobre o prado alto, tocando a cabana quebrada onde Bo e Lena se esconderam durante a noite.
Bo trabalhou sem parar. Remendou o teto, consertou a chaminé, reconstruiu as estruturas da cama. Trabalhava como um homem tentando impedir seu coração de pensar. Lena o observava com olhos silenciosos. Não sabia como ajudar. Só sabia que não queria ser inútil mais. No segundo dia, deu um passo ao lado dele e ergueu a outra ponta de uma viga pesada. Deixe-me, ela disse. Ele hesitou, depois assentiu. Ergueram juntos. Ela buscou água, cozinhou o pouco que tinham, varreu a poeira do chão. Construindo algo novo. A cabana parou de parecer um túmulo e começou a parecer um lugar onde duas pessoas quebradas poderiam sobreviver. À noite, sentavam perto do fogo. Ela cantava canções suaves e simples que não ousara cantar em anos. Canções da infância. Canções sem tristeza nelas. Sua voz enchia a cabana do jeito que a luz do sol enche um quarto. Bo escutava, silencioso, deixando o som suavizar as bordas de seus fantasmas. As noites ficaram mais quentes. O medo entre eles mudou para algo mais gentil, algo que zumbia no silêncio. Mas o mundo não havia terminado com eles. Um pregador veio vagando pelo prado uma tarde. O coração de Lena suavizou ao vê-lo. O coração de Bo endureceu. Não confiava em nada que vinha da montanha. Lena alimentou o pregador com ensopado. Ele agradeceu. Então encarou por muito tempo seu rosto. Já nos conhecemos? Ele perguntou. Um Salom, uma cantora, uma garota sob o polegar de um homem chamado Manson. Lena congelou. Bo parou de se mover. Reconhecimento surgiu nos olhos do pregador. Sua gentileza ficou afiada. Você é a fugitiva, ele disse. A ladra. Ele saiu furioso para espalhar a notícia. 2 dias depois, Manson veio com o xerife e 2 pistoleiros contratados. Encontraram Bo e Lena perto do riacho. Lena recuou, tremendo, agarrando a manga de Bo. Você causou problema suficiente, Manson chamou. O xerife vai levá-la agora. Bo deu um passo entre eles. Você não vai levá-la. Armas subiram de ambos os lados. A tensão apertou como uma corda prestes a estalar. Bo, não, Lena sussurrou. Por favor, podemos fugir. Ele olhou para ela, para seu medo, para tudo que havia carregado sozinha. Estava cansado de fugir de seus próprios fantasmas. Não a faria fugir dos dela. Não haverá tiroteio, Bo disse, erguendo as mãos vazias. Iremos para a cidade. Deixe o juiz ouvir. Era a única maneira de parar o ciclo. Redemption se reuniu no salão para o julgamento. Manson mentiu primeiro, pintando-se um herói. Homens do salão distorceram a verdade, chamando Lena de solta, de ingrata, de ladra. Lena sentou pequena e silenciosa. Não chorou. Não argumentou. Havia aprendido há muito tempo que ninguém acreditava em uma mulher como ela. O juiz finalmente perguntou, você tem algo a dizer? Lena ergueu a cabeça. A sala ficou imóvel. Meu nome é Helena Marie Cartwright, ela disse, voz firme. A verdade liberta. Não sou ladra. Fui vendida em casamento aos 17. Fugi. Cheguei em Cheyenne sem nada. O Sr. Manson não me resgatou. Ele me comprou. Ela contou tudo. Seu passado, seus machucados, seu medo. O salão ficou silencioso. Então Millie se levantou. Eu o vi bater nela. Outra mulher falou. Ele a tratava como propriedade. A verdade se espalhou pela sala como luz do sol rompendo nuvens de tempestade. O juiz, sentindo a mudança, limpou a garganta. Sem prova de roubo. Caso encerrado. Ela está livre para ir. A palavra livre caiu sobre Lena como um golpe. Não conseguia respirar. Nunca havia sido livre. Manson saiu furioso da sala,
raiva queimando em seus olhos, uma promessa de perigo ainda por vir. Naquela noite, Lena se escondeu no estábulo, tremendo de medo. Não medo de Manson, mas medo de que agora que estava livre, Boa a deixaria para trás. Você só veio por mim porque eu estava quebrada, ela sussurrou. Agora não estou. Para que você precisa de mim? Boa não respondeu com palavras. Ajoelhou-se na palha, pegou suas mãos cicatrizadas de anos sendo conhecidas, e beijou as marcas em seus pulsos. Era um voto sem falar. Mas a promessa de Manson não era vazia. Na escuridão de uma noite sem lua, chamas eclodiram atrás da cabana de Lena. Fogo rugiu pelas paredes. Boa a arrastou para fora. Seu lar queimou até o chão. Então Lena ouviu o som que cortou através de fumaça e medo. O grito de uma criança. A casa da família Henderson estava pegando fogo. Antes que Bo pudesse pará-la, Lena correu para a floresta. Alcançou a casa em chamas. Martha Henderson gritou, e meu menino, ele está lá dentro. Lena quebrou uma janela, rastejou através de fumaça espessa como piche, encontrou o menino tremendo sob sua cama e o arrastou para fora momentos antes do teto ceder. Do lado de fora, desabou na grama, tossindo, tremendo, viva. Boa a alcançou e a segurou como se nunca fosse soltá-la. Palavra se espalhou de sua bravura. Pela manhã, pessoas do vale vieram com comida, cobertores, ferramentas. Ajudaram a erguer uma nova cabana, maior, mais forte. E pela primeira vez, a cidade não olhou para ela com julgamento. Olharam para ela com respeito. Semanas depois, quando a estrutura da nova cabana estava alta, Lena e Bo riram juntos pela primeira vez. Risada plena e alegre sob o céu amplo. Novo começo, nova vida. Naquela noite sob as estrelas, Lena pegou a mão de Bo e a colocou em seu ventre inferior. Tenho algo para te dizer, ela sussurrou. A horta vai precisar ser maior. Ele congelou. Então lágrimas romperam dele, lágrimas cruas e trementes. Pela esposa e filho que perdeu, pelos 4 anos vazios que sobreviveu, e pela nova vida que nunca esperou. Lena o puxou para perto e guiou sua mão mais baixo sobre o pequeno inchaço que guardava seu futuro. Ninguém nunca me beijou aí, ela sussurrou. Ele abaixou a cabeça, seus lábios tremendo, e beijou o lugar onde nova vida crescia. Desta vez, com amor. Os meses seguintes foram de transformação. A barriga de Lena cresceu redonda e bonita. Bo trabalhava na cabana de dia e a segurava à noite, maravilhado com o milagre crescendo dentro dela. A cidade que uma vez a julgou agora a cumprimentava com respeito. Mulheres traziam presentes para o bebê. Homens tiravam o chapéu quando ela passava. Ela havia se tornado não a cantora do salão, mas Helena, a mulher que salvou uma criança do fogo. A mulher que merecia seu lugar entre eles. Quando as dores começaram, foi Martha Henderson quem veio ajudar. A mesma Martha cujo filho Lena havia salvado. Você me deu meu filho de volta, Martha disse, segurando a mão de Lena durante as contrações. Agora vou te ajudar a trazer o seu ao mundo. O parto foi longo e duro. Lena gritou, chorou, agarrou a mão de Bo até seus nós dos dedos ficarem brancos. Mas quando ouviram o primeiro choro do bebê, tudo mais desapareceu. Uma menina. Perfeita, minúscula, com pulmões fortes e punhos cerrados. Bo segurou a filha com mãos trêmulas, lágrimas escorrendo por seu rosto. Ela é linda, ele sussurrou. Como você? Lena tocou o rostinho de sua filha, mal acreditando que algo tão perfeito poderia vir de uma vida que uma vez pareceu tão quebrada. Como vamos chamá-la? Bo olhou para Lena, então para a filha. Grace. Porque graça é o que trouxe você para mim. Graça é o que nos salvou. Grace cresceu em uma cabana cheia de amor e risadas. Bo ensinava-a a nomear as estrelas. Lena cantava para ela as canções gentis da infância que uma vez pensou estar perdidas. A menina cresceu forte e curiosa, com os olhos de sua mãe e o coração firme de seu pai.
Anos depois, uma tarde de verão, Lena estava no prado observando Grace correr pelos campos de flores silvestres. Bo se aproximou por trás, envolvendo os braços ao redor de sua cintura, descansando o queixo em seu ombro. Você está feliz? Ele perguntou. Lena se virou em seus braços, olhando para o homem que a havia salvado não apenas uma vez, mas repetidamente, apenas por vê-la, por acreditar nela, por amá-la quando ela não conseguia se amar. Feliz não é palavra grande o suficiente, ela sussurrou. Estou inteira. Pela primeira vez na minha vida, estou inteira. Ele beijou sua testa, depois seus lábios, um beijo suave carregado com anos de sobrevivência e escolha e amor construído em terreno impossível. Você sempre foi inteira, ele disse. Só precisava de alguém para te lembrar. Naquela noite, depois de Grace dormir, Bo e Lena sentaram em sua varanda observando o sol se pôr sobre o vale. A mesma cidade que uma vez a julgou agora a honrava. O mesmo homem que quase cavalgou para longe agora a segurava como se fosse ar. Você já se arrepende? Ela perguntou suavemente. De me salvar naquela noite? Bo virou-a para encará-lo, seus olhos firmes e cheios de verdade. Meu único arrependimento é não ter encontrado você mais cedo. As lágrimas encheram os olhos dela, mas não eram de tristeza. Eram de gratidão, de alívio, da compreensão de que mesmo as vidas mais quebradas podem ser remendadas com as mãos certas. Ela descansou a cabeça em seu ombro, e juntos observaram as estrelas aparecerem uma a uma no céu vasto. E em algum lugar na distância, através dos pinheiros e sobre as montanhas, o vento carregava não um aviso, mas uma canção. A canção de duas almas que encontraram seu caminho de volta do escuro. A canção de redenção. A canção de lar. Fim.